lápis, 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 baixa, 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 latido, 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 molhado, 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 com fome, com fome, com fome, com fome, de gás, de gás, de gás, de gás. Desenhar, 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 arroz, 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 arroz. Gostar, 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 família, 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 família. Lápis, lápis, baixa, baixa, latido, latido, molhado, molhado. Com fome, com fome, de gás, desenhar, desenhar, arroz, arroz. Gostar, gostar, família, família, bicicleta, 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 bicicleta. Doente, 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 encontrar, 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 encontrar. Empurrar, empurrar, empurrar,
Empurrar. Gritar. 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 Dedo. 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 Exposição. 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 Rápido. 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 Ter. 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 Alto. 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 Bicicleta. Bicicleta. Doente. Doente. Encontrar. Encontrar. Empurrar. Empurrar. Gritar. Gritar. Dedo. Dedo. Exposição. Exposição. Rápido. Rápido. Ter. Ter. Alto. Alto. Camisa. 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 Águia. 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 Dar. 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 Caro. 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 Agora. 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 Levar. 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 Sozinho. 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 Ponto. Ponto.
ponto, ponto, dança, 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 velozes, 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 camisa, camisa, águia, águia, dar, dar, caro, caro, agora, agora, levar, levar, sozinho, sozinho, ponto, ponto, dança, dança, velozes, velozes, frio, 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 pai, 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 estude, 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 açúcar, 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 presente, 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 comprar, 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 pugar, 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 segredo, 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 ponto, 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 tartaruga, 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 frio, frio, pai, pai, estude,
estude, açúcar, açúcar, presente, presente, comprar, comprar, pegar, pegar, segredo, segredo, ponto, ponto, tartaruga, tartaruga, peixe, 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 ombro, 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 ombro. Policial, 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 muito, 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 muito. Memória, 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 braço, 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 braço. Querida, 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 precisar, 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 precisar. Perna, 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 fábrica, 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 fábrica. Peixe, peixe, ombro, ombro, policial, policial, muito, muito. Memória, memória, braço, braço, querida, querida, precisar, precisar. Perna, perna, fábrica, fábrica,
moeda, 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 vitória, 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 amiga, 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 batata, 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 triste, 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 obrigado, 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 obrigado. Pensar, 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 pensar. Com licença, com licença, com licença, com licença. Leite, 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 repousa, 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 repousa. Moeda, moeda, vitória, vitória, amiga, amiga, batata, batata. Triste, triste, obrigado, obrigado, pensar, pensar, com licença, com licença. Leite, leite, repousa, repousa, dormir, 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 dormir. Formiga, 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 esperar, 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 esperar. Barbeiro, barbeiro, barbeiro,
Barbeiro. Faço. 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 Escova. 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 Cronograma. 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 Chão. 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 Urso. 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 Degrau. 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 Dormir. Dormir. Formiga. Formiga. Esperar. Esperar. Barbeiro. Barbeiro. Faço. Faço. Escova. Escova. Cronograma. Cronograma. Chão. Chão. Urso. Urso. Degrau. Degrau. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Jardim zoológico. Coelho. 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 Frango. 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 Longo. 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 Borboleta. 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 Cedo. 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 Usar. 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 Orar. Orar.
Orar. Orar. Seco. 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 Pele. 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 Jardim zoológico. Jardim zoológico. Coelho. Coelho. Frango. Frango. Longo. Longo. Borboleta. Borboleta. Cedo. Cedo. Usar. Usar. Orar. Orar. Seco. Seco. Pele. Pele. Tio. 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 Ver. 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 Corpo. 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 Val. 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 Comida. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Feliz. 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 Doce. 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 Contra. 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 Cavalo. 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 Tio. Tio. Ver. Ver. Corpo.
corpo, val, val, comida, comida, carne de porco, carne de porco. Feliz, feliz, doce, doce, contra, contra, cavalo, cavalo. Nublado, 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 cotovelo, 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 cotovelo. Rein, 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 pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado. Fresco, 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 tênis, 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 tênis. Mentira, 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 jardim, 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 jardim. Placa, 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 amargo, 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 amargo. Nublado, nublado, cotovelo, cotovelo, rã, rã, pedir emprestado, pedir emprestado. Fresco, fresco, tênis, tênis, mentira, mentira, jardim, jardim. Placa, placa, amargo, amargo,
filha, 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 avô, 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 geleia, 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 pipa, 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 casal, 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 filho, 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 mau, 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 bombear, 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 vegetal, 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 preto, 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 filha, filha, avô, avô, geleia, geleia, pipa, pipa, casal, casal, filho, filho, mau, mau, bombear, bombear, vegetal, vegetal, preto, preto, músculo, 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 serpente, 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 fácil, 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 bravo, bravo, bravo,
bravo, atrás, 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 cola, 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 fumaça, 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 cozinhar, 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 estômago, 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 osso, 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 músculo, músculo, serpente, serpente, fácil, fácil, bravo, bravo, atrás, atrás, cola, cola, fumaça, fumaça, cozinhar, cozinhar, estômago, estômago, osso, osso, amor, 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 golfinho, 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 ótimo, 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 ambos, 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 escolher, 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 dirigir, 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 difícil, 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 verde, verde,
verde, verde, caminhar, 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 apagador, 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 amor, amor, golfinho, golfinho, ótimo, ótimo, ambos, ambos, escolher, escolher, dirigir, dirigir, difícil, difícil, verde, verde, caminhar, caminhar, apagador, apagador, certo, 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 beisebol, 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 sanduíche, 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 cantar, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, mover, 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 almoço, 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 costeleta, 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 interruptor, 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 professor, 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 certo, certo, beisebol, beisebol, sanduíche,
Sanduíche. Cantar. Cantar. Ficar de pé. Ficar de pé. Mover. Mover. Almoço. Almoço. Costeleta. Costeleta. Interruptor. Interruptor. Professor. Professor. Golpe. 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 Aluna. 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 Língua. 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 Nadar. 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 Claro. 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 Concede. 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 Par. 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 Mosca. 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 Virar. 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 Descansar. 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 Golpe. Golpe. Aluna. Aluna. Língua. Língua. Nadar. Nadar. Claro. Claro. Concede. Concede. Par. Par. Mosca. Mosca. Virar. Virar. Descansar. Descansar.
rocha, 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 anel, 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 vestem, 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 apreciar, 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 rato, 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 orelha, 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 esperança, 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 peito, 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 nariz, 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 medo, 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 rocha, rocha, anel, anel, vestem, vestem, apreciar, apreciar, rato, rato, orelha, orelha, esperança, esperança, peito, peito, nariz, nariz, medo, medo, azidar, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, castanho, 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 grosso, grosso, grosso,
grosso, jantar, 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 sonho, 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 ventoso, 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 rir, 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 patrão, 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 pão, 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 azidar, azidar, depois de, castanho, castanho. Grosso, grosso, jantar, jantar, sonho, sonho, ventoso, ventoso. Rir, rir, patrão, patrão, pão, pão, cão, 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 aguarde, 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 dados, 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 casar, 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 bombeiro, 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 ampla, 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 p, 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 dente, dente,
dente, dente, novamente, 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 novamente. País, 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 cão, cão, aguarde, aguarde. Dados, dados, casar, casar, bombeiro, bombeiro, ampla, ampla. P. P. Dente. Dente. Novamente. Novamente. País. País. Voto, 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 a floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Ler, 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 escrever, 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 escrever. Mão, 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 boca, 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 boca. Morrer, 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 prisão, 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 prisão. Mesa, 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 flor, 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 flor. Voto, voto, a floresta, ler,
ler, escrever, escrever, mão, mão, boca, boca. Morrer, morrer, prisão, prisão, mesa, mesa, flor, flor. Pulgar, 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 tor, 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 tor. Legal, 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 em. Contagem, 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 selvagem, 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 selvagem. Cultar, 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 ovo, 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 ovo. Contar, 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 pobre, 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 pobre. Pulgar, pulgar, tor, tor, legal, legal, em. Contagem, contagem, selvagem, selvagem, cultar, cultar, ovo, ovo. Contar, contar, pobre, pobre,
Trancar. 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 Voleibol. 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 Humano. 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 Quente. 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 Enfermeira. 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 Sangue. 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 Romance. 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 Terminar. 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 Sobrinho. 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 Buraco. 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 Trancar. Trancar. Voleibol. Voleibol. Humano. Humano. Quente. Quente. Enfermeira. Enfermeira. Sangue. Sangue. Romance. Romance. Terminar. Terminar. Sobrinho. Sobrinho. Buraco. Buraco. Pergunte. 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 Saia. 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 Mãe. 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 Através. Através. Através.
através, pintura, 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 manter. Manter, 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 giz, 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 lento. Lento, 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 puxar, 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 porco. Porco, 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 pergunte, pergunte, saia, saia, mãe. Mãe, através, através, pintura, pintura, manter, manter, giz. Giz. Lento. Lento. Puxar. Puxar. Porco. Porco. Dinheiro. Dinheiro, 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 elefante, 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 fêmea. Fêmea, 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 viagem, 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 faca. Faca, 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 fino, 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 régua. Régua, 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 imagem, imagem,
Imagem. Imagem. Volta. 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 De volta. De volta. De volta. De volta. Dinheiro. Dinheiro. Elefante. Elefante. Fêmea. Fêmea. Viagem. Viagem. Faca. Faca. Fino. Fino. Régua. Régua. Imagem. Imagem. Volta. Volta. De volta. De volta. Bode. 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 Outono. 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 Garfo. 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 Cortar. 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 Sobrinha. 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 Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Sala de aula. Cozinha. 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 Fritar. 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 Vaca. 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 Por aí. Por aí. Por aí. Por aí. Bode. Bode. Outono. Outono. Garfo.
garfo, cortar, cortar, sobrinha, sobrinha, sala de aula, sala de aula, cozinha, cozinha, fritar, fritar, vaca, vaca, por aí, por aí. Vejo, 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 fraco, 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 fraco. Ponte, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã. Louco, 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 osso, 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 osso. Clima, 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 enviar, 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 enviar. Cinzento, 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 sorriso, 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 sorriso. Vejo, vejo, fraco, fraco, ponte, ponte, café da manhã, café da manhã. Louco, louco, osso, osso, clima, clima, enviar, enviar. Cinzento, cinzento, sorriso, sorriso,
convite, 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 ódio, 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 imenso, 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 pimenta, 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 acertar, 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 dizer, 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 ensinar, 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 roupas, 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 saltar, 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 palco, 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 convite, convite, ódio, ódio, imenso, imenso, pimenta, pimenta, acertar, acertar, dizer, dizer, ensinar, ensinar, roupas, roupas, saltar, saltar, palco, palco, gravata, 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 herói, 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 doces, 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 tigela, tigela, tigela,
tigela, chegar, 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 velho, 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 futebol, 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 boa, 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 pegue, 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 antes, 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 gravata, gravata, herói, herói, doces, doces, tigela, tigela, chegar, chegar, velho, velho, futebol, futebol, boa, boa, pegue, pegue, antes, antes, corre, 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 veja, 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 vender, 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 mandar, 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 sentar, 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 pescoço, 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 grande, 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 academia, academia,
Academia. Academia. Alegria. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Cor. Cor. Veja. Veja. Vender. Vender. Mandar. Mandar. Sentar. Sentar. Pescoço. Pescoço. Grande. Grande. Academia. Academia. Alegria. Alegria. Eu vou. Eu vou. Fique. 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 Maçã. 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 Colocar. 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 Por. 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 Bolsa. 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 Viver. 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 Pato. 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 Baixo. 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 Sujo. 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 Caçar. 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 Fique. Fique. Maçã. Maçã. Colocar.
colocar, pôr, pôr, bolsa, bolsa, viver, viver. Pato, pato, baixo, baixo, sujo, sujo, caçar, caçar. Conhecer, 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 pequeno, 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 pequeno. Elogio, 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 passar, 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 passar. Bonita, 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 senhorita, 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 senhorita. Transportar, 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 gás, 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 gás. Segue, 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 crescer, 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 crescer. Conhecer, conhecer, pequeno, pequeno, elogio, elogio, passar, passar. Bonita, bonita, senhorita, senhorita, transportar, transportar, gás, gás. Segue, segue, crescer, crescer,
aprender, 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 preencher, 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 juqueta, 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 relógio, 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 caderno, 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 peão, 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 livro, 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 vivo, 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 guarda, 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 pagar, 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 aprender, aprender, preencher, preencher, juqueta, juqueta, relógio, relógio, caderno, caderno, peão, peão, livro, livro, vivo, vivo, guarda, guarda, pagar, pagar, barato, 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 feio, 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 orgulho, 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 avô, avô, avô,
Avô. Mate. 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 Leva. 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 Verifica. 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 Chapéu. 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 Amarelo. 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 Tor. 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 Barato. Barato. Feio. Feio. Orgulho. Orgulho. Avô. Avô. Mate. Mate. Leva. Leva. Verifica. Verifica. Chapéu. Chapéu. Amarelo. Amarelo. Tor. Tor. Tia. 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 Somente. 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 Venha. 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 Choro. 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 Falar. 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 Exame. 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 Pausa. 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 Quer. Quer.
quer, quer, dentista, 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 dentista. Conversa, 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 tia, tia, somente, somente. Venha, venha, choro, choro, falar, falar, exame, exame. Pausa, pausa, quer, quer, dentista, dentista, conversa, conversa. Refeição, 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 mensagem, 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 mensagem. Vai, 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 aeronave, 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 aeronave. Gato, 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 ferver, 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 ferver. Ausente, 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 para trás, para trás, para trás, para trás. Socorro, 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 cura, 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 cura. Refeição, refeição, mensagem, mensagem, vai,
vai, aeronave, aeronave, gato, gato, ferver, ferver. Ausente, ausente, para trás, socorro, socorro, cura, cura. Compreendo, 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 água, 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 água. Comer, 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 bravo, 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 bravo. Azul, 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 juntos, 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 juntos. Ervilha, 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 ervilha. Desculpa, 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 desculpa. Forte, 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 fora, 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 fora. Compreendo, compreendo, água, água, comer, comer, bravo, bravo. Azul, azul, juntos, juntos, ervilha, ervilha, desculpa, desculpa. Forte, forte, fora, fora,
Oficial. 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 Chuteiras. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Lição. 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 Responda. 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 Tesouras. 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 Porta. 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 Experimentar. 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 Costa. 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 Esporte. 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 Oficial. Oficial. Chuteiras. Chuteiras. Dedo do pé. Dedo do pé. Lição. Lição. Responda. Responda. Tesouras. Tesouras. Porta. Porta. Experimentar. Experimentar. Costa. Costa. Esporte. Esporte. Prata. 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 Toque. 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 Jovem. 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 Fortuna. Fortuna. Fortuna.
Fortuna. Joelho. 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 Bebida. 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 Cheio. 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 Visita. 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 Trabalho. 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 Assar. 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 Prata. Prata. Toque. Toque. Jovem. Jovem. Fortuna. Fortuna. Joelho. Joelho. Bebida. Bebida. Cheio. Cheio. Visita. Visita. Trabalho. Trabalho. Assar. Assar. Inferior. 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 Preocupação. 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 Carne. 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 Cadeira. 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 Calça. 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 Olho. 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 Tubarão. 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 Cor. Cor.
cor, cor, mudança, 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 médico, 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 inferior, inferior, preocupação, preocupação, carne, carne, cadeira, cadeira, calça, calça, olho, olho, tubarão, tubarão, cor, cor, mudança, mudança, médico, médico.